Adolfo Casais Monteiro. Europa. Ó morta civilização, teu sangue podre nunca mais, cadáver hirto ressequido, a cova, teu canto novo, esse sim, purificado, teu nome Europa, o mal que foste redimido, o bem que deste repartido. Aí vai o cadáver enfeitado de discursos, florindo em chaga, em pus, em nojo, cadáver enfeitado de guerras de fronteiras, ficções para servir o sonho de violência, máscaras de ideal cobrindo velhas raivas. Vai cadáver de crimes enfeitado, que os coveiros sem descanso acham pouca toda a terra, nenhum sangue já lhe chega. Sobre o cadáver dançam teus coveiros sua dança, corvos de negro augúrio, chupam teu sangue de desgraça. Haja mais sangue, mais dançam, e tu levada, tu dançando os passos do teu bailado funerário. Mas do sangue nascerás, ou nunca mais, Europa do porvir, e mão que te detenha à beira do abismo, do sangue nascerão. E braços que defendam teu dia de amanhã, do sangue nascerá, o sangue ensinará, ou nova escravidão maior há de lutar, teus campos semeados de forcas e tiranos. De sangue banharás teu corpo atormentado, e fênix viverás. Na erma solidão glacial da treva, os que não morreram velam. Em vagas sucessivas de descargas, a morte ceifou os nossos irmãos. O medo ronda, o ódio espreita, todos os homens estão sozinhos. A madrugada ainda virá? Vão caindo um a um na luta sem trincheiras, e a noite parece que não terá nunca madrugada. Mas cada gota de sangue é agora semente de revolta, da revolta que varrerá da face da terra os sacerdotes sinistros do terror. A revolta florir em esperança, dos braços e das bocas que ficaram. A traição ronda, a morte espreita, uma comoção de bandeiras ao vento, clarins de aurora ao longe. Os que não morreram velam. Eu falo das casas e dos homens, dos vivos e dos mortos, do que passa e não volta nunca mais. Não me venham dizer que estava matematicamente previsto. Ah, não me venham com teorias. Eu vejo a desolação e a fome, as angústias sem nome, os pavores marcados para sempre nas faces trágicas das vítimas. E sei que vejo, sei que imagino apenas uma ínfima, uma insignificante parcela da tragédia. Eu, se visse, não acreditava. Se visse, dava em louco ou em profeta, dava em chefe de bandidos, em salteador de estradas, mas não acreditava. Olho os homens, as casas e os bichos, olho num pasmo sem limites e fico sem palavras, na dor de serem homens que fizeram tudo isto, esta pasta ensanguentada,
a que reduziram a terra inteira. Esta lama de sangue e alma, de coisa e ser, e pergunto numa angústia se ainda haverá alguma esperança, se o ódio sequer servirá para alguma coisa. Deixai-me chorar, e chorai. As lágrimas lavarão ao menos a vergonha de estarmos vivos, de termos sancionado com nosso silêncio o crime feito instituição. E enquanto chorarmos, talvez julguemos nosso o drama. Por momento será nosso um pouco do sofrimento alheio. Por um segundo seremos os mortos e os torturados, os aleijados para toda a vida, os loucos e os encarcerados. Seremos a terra podre de tanto cadáver. Seremos o sangue das árvores, o ventre doloroso das casas saqueadas. Sim, por um momento seremos a dor de tudo isto. Eu não sei por que me caem as lágrimas, porque tremo e que arrepio corre dentro de mim. Eu que não tenho parentes, nem amigos na guerra, eu que sou estrangeiro, diante de tudo isto, eu que estou na minha casa sossegada, eu que não tenho guerra à porta, eu, porque tremo e soluço. Quem chora em mim, dizei, quem chora em nós, tudo aqui vai como um rio farto de conhecer os seus miados. As ruas são ruas com gente e automóveis. Não há sereias a gritar pavores irreprimíveis, e a miséria é a mesma miséria que já havia. E se tudo é igual aos dias antigos, apesar da Europa à nossa volta, exangue mártir, eu pergunto se não estaremos a sonhar que somos gente, sem irmãos, nem consciência aqui enterrados vivos, sem nada senão lágrimas que vêm tarde, e uma noite à volta, uma noite em que nunca chega o alvor da madrugada. Princípio e fim. Nascem versos em nós, como se de ervas surgissem florestas. Noite ou manhã, que importa, só conta para a vida haver navios, cavando as suas ondas até ao fundo. Todas as horas são manhã para quem vai consigo, sem ir só, até ao fim do mundo. Um lugar ao sol. Não te ofereço poemas de vitória. Os meus versos só falam do que existe. Não cantarei a esperança, só a força que contra tudo subsiste. Não teço os meus poemas de futuro, corto-os nesta carne de que somos. Se vives de sonhar, eu vivo de viver, e é mais duro. A vida inteira, entrega teu coração ao dia de hoje, como se ele fosse em si a vida inteira. Entrega o teu destino de olhos cegos. Amanhã é água profunda, a cujo espelho, risos e lágrimas de hoje não toldaram. O coração verdadeiro não tem guia. Não queiras ler o destino. Fechada na tua mão a linha do meu destino. De ambos nós, ignorado o segredo do caminho. Mas que importa ser oculta a lei que nos tece a vida. Entre nós tudo é mistério, antes o doce pungir da incerteza, pairando sobre o dia de amanhã, que a pobre ilusão de termo nas mãos o fio da vida. Antes, incrédulos, receber a dádiva de cada hora, como se a última fosse. Não queiras ler o destino. Nua, oculto norte, riso e carícia, praia da vida, curva que embala. No indistinto torpor noturno, na luz clara, na tarde mansa, presença nua. Carícia longa de estares presente, teu olhar fundo tudo perdoa, apaga as lágrimas, leva a tristeza, certeza clara. Perdão e afago, fim da tormenta, mar que não finda. Ato de contrição, pelo que não fiz, vida, perdão. Pelo tempo que vi, parado, correr chamando por mim, pelos enganos que talvez poupando me empobreceram, pelas esperanças que não tive e os sonhos que somente sonhando julguei viver.
pelos olhares amortalhados na cinza de sóis que apaguei, com riso de quem já sabe, por todos os desvarios, que nem cheguei a conceber, pelos risos, pelas lágrimas, pelos beijos e mais coisas, que sem dó de mim malogrei, por tudo, vida, perdão. Agulha de marear, imagem, filha da espuma, erros do meu coração, já lá vai fugindo, é morta a visão, tão longe batendo, nas ondas se perde, nem ouço a canção, imagem fugindo, é morta a visão, na alta gávea espiando, alvíceras, meu coração, mas não vê terras de Espanha, sempre por águas mais fundas, à noite o acha desperto, só ondas mais altas batendo na praia, mas a praia não vejo, é tudo ouvido no meu coração. A salvação do mundo, os anjos levaram às igrejas, anjos envergonhados de grandes asas tristes, que fugiam escondendo o rosto nas pregas dos mantos que os incêndios enegreciam. Levaram às igrejas os santos e os milagres, e os homens ficavam olhando o céu, os homens que tinham deixado os anjos levar às igrejas, de mãos postas, ajoelhados, as mãos que eram para não deixar os anjos levar às igrejas. Mas os homens já não sabiam, e os anjos julgaram que eles não queriam as igrejas para nada. A terra vazia e os homens de mãos postas, ajoelhados. Então surgiram os anjos de extermínio, e as longas espadas flamejantes deceparam as cabeças dos homens ajoelhados, que tinham fechado a porta das igrejas, na cara da verdade. Tango, se por acaso nos amarmos esta noite, amanhã há de ser como se nada tivesse acontecido. Mas se nos amarmos esta noite, será com raiva e desespero de amanhã ser como se nada tivesse acontecido. Amei-te ao nascer das luzes, sobre o asfalto molhado, ou amei-te ano sem fim? Lembro-me de ti, não sei de onde, talvez dos sonhos de todos os homens que antes de mim sonharam o amor como uma nova eternidade. 3 poemas de Londres. Talvez estrangeiro em toda parte, fosse a minha pátria ser livre, no diverso perder-me em todo o mundo. Talvez esta imagem me persiga até ao fim, de ser nada em toda parte, para ser cada novo instante um estrangeiro que não entende sequer a língua de si mesmo. Talvez na vida valha só perdermos, a ganhar outro ser em cada coisa, e saber algum dia ser ninguém, pousando sobre a quimera das horas, o sorriso de quem tanto perdeu, que nada é mais. Quantas vezes a vida principia? Tudo é começar quando se ama. Amor de quê? Da névoa e do silêncio subindo entre o passado e o presente, ou do claro esvoaçar do riso que entre as pálpebras da noite se adivinha. Dorme na paz provisória de ser como não haver morte. Não queimes a inocência de que o dia te vestiu. Sonha acordado sem luto, por tudo ter sempre um fim. Deixa queimado no porto o navio do regresso. Contigo vai só o vento que não tem âncora nem lei. Permanência. Não peçam aos poetas um caminho. O poeta nada sabe de geografia celestial. Anda aos encontrões da realidade, sem acertar o tempo com o espaço. Os relógios e as fronteiras não têm tradução na sua língua. Falta-lhe o amor da convenção, em que nas outras palavras fingem ter certezas. O poeta lê apenas os sinais da terra. Seus passos cobrem apenas distâncias de amor e de presença. Sabe apenas inúteis palavras de consolo e mágoa pelo inútil. Conhece apenas do tempo, o já perdido,
Do amor, a câmara escura sem revelações, do espaço o silêncio de um voo pairando, em toda parte, cego entre as veredas obscuras. É ninguém, e nada sabe, morto redivivo. Identidade. Nada é miragem. Real é também o mundo imaginado. Algures são possíveis as visões que na câmara escura abrem pétalas de surpresa nas águas da memória. Não só o acontecido é verdadeiro. Ontem não foi nunca. A memória é uma forma de supor o nunca tido. Miragem é apenas julgar que basta ter vivido. O mundo não é apenas cinza do passado. Além fronteiras da indiferença, correm as águas da nascença. Olhai, e as portas se abrirão. Sol da tarde. É uma presença de todos os dias, porque só os vi agora como nunca, como se num círculo mágico, fechados. Na sala, de repente, tudo o mais se apagou. Mistério do sol, da hora e de que mais. De um lado o guache de Fernando Lemos, do outro o óleo de Vespera, e ao centro, pousado sobre a cômoda antiga, o maravilhoso Miró explode. Nos três, nunca a forma acaba, ou a cor começa, inteiras presidem ao nascer do mundo. Como isto me encheu os olhos de repente, ao abrir as janelas para o sol da tarde, como o calor das três pinturas está lá fora, igual ao calor da primavera dentro delas, onde começa a natureza, e elas acabam. Como elas saltaram para dentro de mim, a ensinar-me o amor das coisas sem perguntas, o amor físico sem subterrâneos de significações, o amor camarada da cor-forma que renega a realidade, que nos querem impor cinzenta. Os caminhantes da areia. Há passos em todas as direções na minha areia impressos. Quais fui e quais passaram? Fiquei ou fui com eles. A praia é uma noite sem respostas. Não há quem pergunte. As ondas vão e vêm sem haver quem as leia. No mar ao longe os barcos são luzes, sem calor, tão vagas como estrelas. E a voz de quem pergunta, sou eu ou só um eco? Que importa? O mar há de varrer os rastros que ficaram. Só as ondas voltam sempre, o mais será memória. Fingi, caminhante da areia, fingi sem remorsos, que bem ouço correr as lágrimas pelas faces invisíveis, e leio no silêncio fingido a queixa sem pensamento. A estrela da noite. As palavras brilham, apesar de tudo, na noite do mundo. Quaisquer palavras? Não, nem as perfumadas, nem as vazias. Digo as palavras feitas para trocar entre os homens o segredo da absolvição, as palavras que levam o mundo consigo, segredadas aos ouvidos, ou refervendo nos alto-falantes da voz pública, compactas e carregadas de relâmpagos fulgurantes, de sede de interrogação, de confiança, de impossível ou nada, nada senão o breve sinal lucilante, por entre o nevoeiro, um apelo entre séculos e entre princípios, sinal mágico e comum, vento e árvores e pedras, voz das coisas perdidas em busca dos homens, voz que vem vindo e vão passando, nomes que dizem tudo e não falam de nada, manhãs claras em que os sonhos acordam, realidade sempre, no fundo, no cimo, no âmago, nas derradeiras extremidades, as palavras brilham, apesar de tudo, no silêncio do mundo. Ode ao Tejo e à memória de Álvaro de Campos. E aqui estou eu, ausente diante desta mesa, e ali fora o Tejo. Entrei sem lhe dar um só olhar. Passei e não me lembrei de voltar a cabeça e saudá-lo deste canto da praça. Olá, Tejo,
aqui estou eu outra vez. Não olhei, só depois que a sombra de Álvaro de Campos se sentou ao meu lado. Me lembrei que estavas aí, Tejo. Passei e não te vi. Passei e vim fechar-me dentro das 4 paredes, Tejo. Não veio nenhum criado dizer-me se era esta a mesa em que Fernando Pessoa se sentava, contigo e os outros invisíveis à sua volta, inventando vidas que não queria ter. Eles ignoram-no como eu te ignorei agora, Tejo. Tudo são desconhecidos, tudo é ausência no mundo, tudo indiferença e falta de resposta. Arrastas a tua massa enorme, como um cortejo de glória, e mesmo eu, que sou poeta, passo a teu lado de olhos fechados. Tejo que não és da minha infância, mas que estás dentro de mim, como uma presença indispensável, majestade sem par, nos monumentos dos homens, imagem muito minha do eterno, porque és real, e tens forma, vida, ímpeto, porque tens vida, sobretudo, meu Tejo sem corvetas, nem memórias do passado, eu que me esqueci de teu olhar. Amarga taça. Nada é resolução e nada é fim. A vida passa e dá as verdades definitivas. Só fica poeira e cinza, e coalhadas na memória estéril de alguém, certezas apesar de tudo que não querem dizer nada. Porque a vida continua, e continua a esperança, continua a ilusão de tudo, se continuar e durar sempre. Dura na ilusão do nosso segundo de vida, dura na memória irreal das coisas pensadas, dura fora de nós, alheia a nós, como um rastro de estrela apagada há milênios. E que nos importa? De que nos vale essa ilusão? Em todos e mentira em cada um. Vale a escravidão? Vale as amarguras das vidas sempre em vão sacrificadas? Nada vale o sangue e a vida poluídos. Nada vale a vida roubada de sentido. Nada vale os sofrimentos sofridos, sempre em vão. Aurora. A poesia não é voz, é uma inflexão. Dizer diz tudo a prosa. No verso nada se acrescenta a nada, somente um jeito impalpável, dá figura ao sonho de cada um, expectativa das formas por achar. No verso nasce a palavra, uma verdade que não acha, entre os escombros da prosa, o seu caminho, e aos homens um sentido que não há nos gestos, nem nas coisas. Voo sem pássaro dentro. Flor impossível da noite. Os cafés estão abertos nas casas, como olhos que não podem ter sono, palpitações da vida que recusa ir-se embora, que resiste às pálpebras, cafés, bars e os dancings daqui a pouco, últimos redutos das esperanças não cumpridas, e agarrados a eles, cachos de gente embarcada para uma viagem que quereriam sem fim, e tendem a acabar afinal tão depressa, porque o sono, espera o sono, sabe a certeza da sua vitória, está à espreita, seguro da sua hora. Adiar, demorar, deter, estender o tempo sobre o dorso fácil da noite, e a noite abre-se a todos os sonhos, a todos os pedidos, finge que tudo é fácil, como uma canção, dá as mãos aos sonhos, dá-se trampolim de todas as ânsias, acolhe, afaga e cinge nos braços intermináveis os corpos pesados de consciência, moribundo de uma raiva enorme, de anular fronteiras que os separam uns dos outros, que os separam da cavalgada, além de todas as nuvens, píncaros e funduras. Não quero perder-me na noite, não quero abandonar-me, quero inteiro a flor noturna, melhor o Manuel Bandeira, do que a estrela da manhã, a flor amarga, dolorosa, mágica da noite, o sabor entre os dentes dos sabores, todo da noite, florescida dentro de mim, renascida, redescoberta,
tal qual a presinto à minha volta, ó flor impenetrável da noite. Profecia. Ai de quem sonha o futuro, de olhos fitos no passado. Ai de quem vive abraçado à sua estátua de bronze. Ai daquele que já sabe por onde abrir o caminho. O seu destino tem certo, que tudo lhe há de saber. A comida já comida, que nada pode viver, sem lhe parecer já vivido. Diante do mundo, o artista não é o justiceiro que o verbera, nem a vítima carpindo-se. É o irmão de todos os momentos e de todas as eternidades. É o próprio mundo, é a voz transfigurada de um total que não existe em parcelas. De entre as muitas modas literárias, destaco duas: a de querer ser da nossa época e a de não se querer ser de época nenhuma. Ah, como são numerosos os livros marcados com este terrível ferrete. O querer ser, defesa dos falsos artistas, a vontade de ser isto ou aquilo, serve para mascarar de intenções a pobreza da realização. Nós queremos que a arte seja, nós não queremos que a arte seja, etc. E por aí fora, dois manifestos anunciadores às obras, num sem fim de voluntarismos. Ora, querer ser é a melhor maneira de se não chegar a ser. Porque a vida, a verdadeira vida, é mais alguma coisa do que o comer e o dormir, e o trabalhar, para se poder ter que comer e onde dormir. Isto é a vida imediata, a vida urgentemente material. Mas para além dela é que o homem existe com plenitude, e a arte é um dos mais poderosos meios de que a humanidade dispõe para tomar pé nessa plenitude. Europa, tu virás só quando entre as nações o ódio não tiver a última palavra. Ao ódio não guiar a mão avara, a mão não dar alento, o cavo o som do enterro dos cofres, digerindo o sangue do rebanho, e do rebanho morto, enfim, a luz do dia, o homem que sonhaste. Europa, seja vida.